Imagina você ter um canal com milhões de inscritos, ter uma legião de fãs que te apoia independente do que você produzir na internet, ser tido como o melhor vlogger da sua geração, mas no fim de tudo você simplesmente desistir do seu canal. Vou te falar o que desanimou ele. Faz clipe musical, má influência. Nossa, amigos, amigos. É, amigos entre aspas. Drogas. Drogas, muita droga. Entendeu? Má influência, droga, essas paradas. E muita cabeça fechada para os próprios sentimentos, só ele. Tipo assim, você podia falar o que for, entrava e saía pro ouvido. Mas tem muita gente que ele só escutava o eu que sou ele... foda, eu sou é, foda, ele eu só estou escutava certo. Ele. Se você ainda não entendeu de quem eu tô falando de um músico e ex-youtuber brasileiro chamado Japa. A história dele é um pouco interessante, e antes do vídeo começar de fato, de eu contar a história pra vocês aqui, e enfim falar o que aconteceu com o Japa, pra ele parar de fazer vídeo e todas as histórias, queria pedir pra você comentar aqui embaixo se você lembra do Japa. Puxando aqui na minha memória, o Japa ele demorava muito pra postar vídeo, tipo, ele postava vídeo de 2 em 2 meses, antigamente era algo comum isso, hoje em dia a gente tá acostumado com conteúdo diário, sabe? Ou então, no mínimo, 2, 3 vídeos na semana o youtuber postar. Mas eu lembro que na época o Japa era o mais estourado e, tipo, postava vídeo de 2 em 2 meses. Mas sempre que ele lançava um vídeo, era uma pedrada. Pra você que não conhece o Japa, eu vou fazer um breve resumo da história dele aqui, tá bom? O Japa, ele nasceu no Rio de Janeiro, vindo de uma família bem abastada. Por isso, parte da infância e adolescência dele, ele passou nos Estados Unidos, onde ele conviveu com a cultura norte-americana lá da época. E cresceu nesse meio, que querendo ou não influenciou muito, não só a vida, como a carreira dele. E eu digo isso porque nessa época, aqui no Brasil e lá fora, tava começando o fenômeno YouTube. Pouco tempo atrás, o Felipe Neto tinha feito ali seus primeiros vídeos, tinha estourado, explodido completamente, tinha criado uma febre de produção de conteúdo aqui no YouTube brasileiro, e tava nessa época rolando basicamente aquela moda de YouTubers teens, né? Vamos resumir aqui o Cossiello, o Cristian Figueiredo, toda essa galera, acho que você lembra assim, só de falar. E eu tô dando esse background porque o Japa surgiu também nessa época de YouTubers teens, só que ele fazia um conteúdo diferente. Manja aqueles vídeos do Cossiello, onde ele fazia sketches, basicamente aquele estilo de Cossiellinho, né, que o Saiko falou naquele vídeo dele. Então, isso fez muito sucesso e muita gente copiou. A parada é que o Japa, ele foi pra antemão disso, ele foi pro outro lado quando o assunto é vlog. Acredito que por ele ter crescido e passado a adolescência lá nos Estados Unidos, ele acabou consumindo mais conteúdo americano, vlog americano, e você percebia pela edição, pelo conteúdo dele, que era bem puxado pra uma inspiração de vlogs norte-americanos, saca? Então tinha muito conteúdo de prank, tá ligado? Pegadinha em shopping, pegadinha com a irmã, esses bagulho que, na época, por incrível que pareça, não tinha ninguém que fazia aqui no Brasil. E se tinha, não fazia com a qualidade que o Japa fazia. E essa foi a primeira coisa que chamou a atenção de todo mundo. O Japa, ele era um moleque de 15 anos que tinha uma qualidade absurda nos vídeos dele. Não só qualidade de vídeo, de áudio, como também ele tinha uma intimidade com a câmera que era simplesmente absurda. E aqui entra outra coisa interessante de ser dita, porque nessa época os vloggers eram conhecidos por fazer um conteúdo entre aspas humilde, sabe? Você pega pra ver o próprio Whindersson, ele colocava a câmera ali encostada em qualquer canto, gravava um vídeo sem camisa, editava, cortava e era isso daí. O Cossiello fazia algo mais elaborado, mas também não passava muito disso. Já o Japa, todo vídeo dele era uma produção absurda e diversas vezes ele passava do ponto e exagerava no tom. Enquanto alguns youtubers faziam pegadinha tacando ovo na cabeça, o Japa fazia pegadinha tacando água fervendo na cabeça. Entende a diferença? Mas é aí que é o pulo do gato. O Japa, ele não era famoso só pelas pegadinhas, pelas brincadeiras absurdas. Não, ele também tinha um carisma e uma intimidade com a câmera que era simplesmente absurdo. E olhando assim por fora, a gente pensa, bom, o cara vem de uma família rica, tá ligado? O cara viveu praticamente a vida toda nos Estados Unidos. O cara tem dinheiro pra comprar equipamento, o cara tem carisma, tem tudo. E de verdade, vendo hoje em dia, eu afirmo, o Japa, ele tinha tudo pra ser o maior youtuber do Brasil. Eu não tô falando isso pra puxar saco, alguma coisa assim do tipo. Não, quem é da época, e não é difícil você encontrar cortes de podcast da galera falando exatamente isso, confirma que o Japa, ele tinha potencial pra sim ser o maior youtuber do Brasil. Mas e aí que vem a pergunta, o que deu errado? Eu falava, o Japa, dos moleques tudo, Júlio, Whindersson, Lucas Lira, ele era o maior. Era. Que se ele, tipo assim, desse sequência, ele ia estar gigantesco. Era só que com ele, né? Mas não é a brisa dele.
Então, nessa parte do vídeo entra mais teorias minhas do que qualquer outra coisa. Mas eu acho que eu tenho uma teoria boa e eu quero que você comenta aqui embaixo se você concorda comigo, discorda de mim e se você tem uma teoria melhor. Mas vamos lá, vamos por partes. Quando estourou essa moda de youtubers teens aqui no Brasil, mais ou menos nesta mesma época, surgiu um outro canal que eu diria que mudaria o YouTube pra sempre, pelo menos aqui no Brasil, né? Que é o Treta News. Mais ou menos nesse meio tempo, criou-se a cultura da treta, das pessoas acompanharem as tretas. E por mais que na época todo mundo criticava o Treta News, todo mundo assistia o Treta News. E por que que eu tô citando o Treta News? Na minha visão, uma das coisas que fez o Japa abandonar o seu canal no YouTube foram as polêmicas. Eu vou citar uma aqui como exemplo, mas saiba que o Japa teve várias polêmicas envolvendo o seu nome na internet. Lembra quando surgiu aquela moda passageira de youtubers teen lançarem livros? Então, o Japa lançou o seu livro na época, O Diário do Japa, onde ele expunha situações da sua vida, sabe? Como se fosse realmente um diário. Coisa muito comum que tinha de youtuber fazer na época, né? A questão que gerou toda a polêmica foi que uma passagem, um capítulo desse livro foi dedicado ao Japa dar a visão dele sobre como foi a primeira vez dele com a sua então namorada Maju. Óbvio que isso não pegou muito bem no Twitter, né? Porque é uma exposição além da conta. Eu imagino que nem a menina queria receber esse tipo de exposição, nem o Japa. Porque, enfim, pra você que não sabe, obviamente esses livros de youtubers não eram escritos por youtubers, né? Não preciso nem dizer isso. O que no fim das contas não muda nada. O nome do livro é Japa, O Diário do Japa. Quem tem a cara na capa do livro é o Japa. Então quem vai sofrer as consequências desse ato é o Japa. A parada é que a maioria das polêmicas envolvendo o Japa, principalmente nessa época, foram mais coisas de um adolescente bobão, tá ligado? Tipo isso de contar como foi a primeira vez com a namorada, tá ligado? Fazer uma exposição. A grande parada é que todo mundo já foi um adolescente bobão, tá ligado? A diferença é que o Japa tinha um holofote muito grande na cara dele, porque até então ele era o youtuber com maior potencial, aquele que seria o maior canal do YouTube brasileiro, o melhor vlogger de sua geração. E é aquilo que eu sempre digo aqui no meu canal: as pessoas não podem errar na internet, elas não podem cometer erros. E não deu outra, o Japa cometeu um erro e foi cancelado já na época. Isso eu tô falando de 2017. Como eu disse pra vocês, o Japa tava envolvido em muitas polêmicas. Se você tiver interesse em saber quantas polêmicas o Japa tá envolvido, entra lá no canal do Treta News e pesquisa lá nos vídeos Japa. Você vai ver que tem uma infinidade de vídeos envolvendo o nome do Japa. Eu tenho certeza que isso desanima qualquer um, tá ligado? Porque você ter um alvo nas suas costas na internet é muito chato, é muito desagradável e, infelizmente, o Japa tinha esse alvo nas costas dele por, enfim, ele ser o melhor vlogger de sua geração e tudo mais. E eu acho que esse fato dele ter ficado famoso muito jovem influencia um pouco, porque imagina você ter 15 anos e mais de 1 milhão de inscritos, sei lá quantos milhões de inscritos ele tinha na época. Mano, é uma responsabilidade muito grande. Outro motivo que eu acho que pesou muito bastante, e esse aqui não sou eu que tá dizendo, tá bom? Foi uma das pessoas que trabalhou com o Japa na época de ouro, foi um podcast, o Groselha Talk, e falou um pouco a respeito disso. Só frisando porque essas falas não são minhas, tá ligado? E ele era gigante, ele era pra ser um dos maiores youtubers do Brasil. Ele era à frente, Pico, ele era à frente. Cielo, tá ligado? O Cielo, o Whindersson, ele tava nesse nível, velho. Só que ele desanimou, cara. Ele desanimou. E, mano, ele entrou outra vibe. Agora ele faz clipe Vou te falar o que desanimou, né? Ele faz ele. Clipe musical. Olha lá, má influência. Nossa, amigos, muito... amigos. Amigos entre aspas. Drogas. Né? Drogas, muita droga. Entendeu? Má influência, droga, essas paradas. E muita cabeça fechada para os próprios sentimentos. Só ele. Tipo assim, você podia falar o que for. Entrava e saía promovido. Mas tem muita gente que é ele assim. Ele só escutava o eu que sou ele... foda. Eu sou foda. Ele eu só estou escutava certo. Ele. Eu me lembro assim, nunca esqueci. Já não dava mais vazão porque vinha de fora pra poder peneirar alguma do coisa. Do Whindersson assim, tuitar pra ele, vamos gravar um vídeo. Cara, ele ignorava a parada. O Whindersson chamando ele pra gravar, mano? Eu me lembro disso, eu falei, mano, que isso? O Whindersson pegava, mano. A Ivete Sangalo. O quê? A gente foi convidado, a gente foi convidado pra ir no aniversário da Ivete Sangalo, tá que brincando. Ela fechou o Cristo Redentor. A gente foi. Aí eu falei, cara, o sobrinho dessa mulher te ama. Porra, faz uma boa, grava um vídeo pra ele, manda. Nunca gravou, nunca fez...
nenhuma. Ele não sabia criar relacionamento com a galera. E aí você pensa, pô, tá bom de motivos de o porquê o Japa parou, já entendi. Não, tá bom não, ainda tem mais um. Esse aqui talvez sendo o principal motivo de o porquê o Japa parou de produzir conteúdo aqui pro YouTube. Em maio de 2018, o Japa já tava há muito tempo sem produzir conteúdo pro seu canal no YouTube. Nesse contexto, muita gente veio encher o saco dele. Quando eu digo isso é porque, mano, ele tinha uma fanbase muito grande, milhões de inscritos. Como eu disse, ele já era acostumado a ficar mais de 2 meses sem postar, mas dessa vez ele tava, tipo, muito tempo sem postar nada. Foi então que ele resolveu fazer um desabafo no seu Instagram e saiu isso daí. Mais um dos motivos do que eu estou vazando do YouTube, esse aqui na verdade não é um motivo, tá? Mas é só mais uma prova de que não vale mais a pena você criar conteúdo pra internet como valia antigamente. Olha isso aqui, esse é meu e-mail, onde eu recebo as notificações de, enfim, de tudo no meu canal, se liga. Ó. Isso aqui é de março, tá? 15 de março. Olha quanto de copyright claim no mesmo dia em todos os vídeos. Olha os vídeos. Olha os vídeos, olha os vídeos. Ó. 15 de março, 15 de março, 15 de março. Ó, olha, olha, olha. Olha, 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 olha. E tem coisas que eu nem coloquei nada de copyright. É só o YouTube notificando, falando que aquilo ali é inapropriado, falando que tem algo relacionado a algum outro criador, sendo que tem muito vídeo que não tem absolutamente nada de ninguém, é tudo original meu, mas foi tudo desmonetizado. Vídeos que deram mais de... mobilizaram mais de 10 pessoas pra fazer, deu um trampo do acreditar, enfim, só 15 de março foram mais de 10 vídeos desmonetizados. Então, eu sei que essa era nova do YouTube, aí essa galera nova vai sofrer muito aí com as novas políticas, graças a Deus meu dinheiro já não vem do AdSense há um tempo. E eu só tenho, mano, medo, receio de onde o YouTube vai parar. De verdade mesmo. Espero que eles abram o olho, porque dessa forma, cara, daqui a pouco não vai ter mais sentido você produzir conteúdo pra internet, você ser um criador livre e poder criar o seu conteúdo, porque você não vai poder mais ter liberdade de criação nenhuma. Nenhuma. Então, qual é o sentido disso? Antes dele fazer esse desabafo, né, como eu citei anteriormente, ele estava sumido já há muito tempo da internet. Só que o que as pessoas não sabiam é que ele estava sumido produzindo um álbum de trap. Eu não vou mentir e falar que eu entendo de trap ou que eu manjo da cena ou algo do tipo, mas quem entende de trap, quem escuta trap, diz que esse álbum do Japa é um baita de um álbum. Eu tenho que falar desse jeito, tá? Desculpa. O que eu não duvido, porque tendo acompanhado o Japa igual eu acompanhei, uma característica que o Japa sempre manteve em todo o conteúdo que ele produzia era a qualidade. O Japa nunca abriu mão da qualidade, independente de quanto tempo ele demorava pra postar, e ele demorava muito, ele nunca abriu mão da qualidade nos seus conteúdos. E imagino que hoje, na produção de trap, na produção das suas músicas, ele continua do mesmo jeito, com o mesmo padrão, com a mesma exigência. Ademais, eu acho que só nos resta os bons momentos, tá ligado? Lembrar da época boa que o Japa postava seus videozinhos lá, não tem uma ilusão de que um dia ele vai voltar, porque aparentemente ele tá vivendo bem feliz, produzindo música e tudo mais, né? E é como todo mundo sempre diz, o cara não dependia financeiramente dos vlogs, do canal dele, não. Pra ele foi só algo que veio na vida dele, fez ele feliz, mas foi passageiro, tá ligado? Agora ele queria fazer outra coisa, ele queria ser feliz produzindo outro tipo de mídia. Por isso, hoje em dia, ele tá no trap, produzindo músicas e lançando álbuns. De modo geral, é isso. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Não esquece de comentar a sua opinião aqui embaixo, o que você achou do vídeo, e não esquece também de se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito, deixar o like e tudo mais. Ademais, muito obrigado por tudo, eu vejo você aqui no próximo vídeo, eu te amo e beijo, tchau.